Agora vou fazer a limpeza, né? Aqui já tá, a tampa já tá aberta. Olá, tudo bem? Agora depois de um tempo já de trabalho, olha como ficou a tampa. Ficou bem legal, né? Acredito que o barulho do motor também vai ficar bem mais abafado. E é uma parte que a gente colocou aqui, colocou lá também forrando lá a entrada do painel, né? Embaixo do painel todo também foi feito esse trabalho e ficou legal. Nós compramos essa manta, valeu muito a pena. Ela segura bastante o ruído, o som que vem do motor. Muito bom.